Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês um assunto não muito legal, a 1, 2, 3 milhas. Você já deve estar cansado de ouvir na internet sobre este assunto, mas aqui, se você estiver me assistindo aqui agora e me ouvindo, você vai entender o porquê desse vídeo e é tão importante você saber sobre este assunto. E é sobre ele que nós iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, desde o dia 18 de novembro, quando a 123 Milhas começou aí a impedir que as pessoas viajassem com suas passagens chamadas Promo Flex. Aquelas passagens que você compra sem saber a data que possivelmente você vai viajar até uma determinada data que aí sim é divulgada pela empresa. Você pode comprar ela com 1 ano, 2 anos de flexibilidade. Você sabe muito bem que as companhias aéreas geralmente é 9 meses no máximo o prazo para poder comprar uma passagem, para você pesquisar e comprar. Já no caso da 123 Milhas, te daria essa possibilidade flex aí para 2 anos e talvez até mais, dependendo das promoções que eles faziam. Nesse caso, a 123 Milhas dependia então de uma mega de uma promoção de companhias parceiras como Latam, Azul, Smiles e outras companhias, lançando promoções em determinadas datas e meses. Junto com 123 Milhas, as suas coligadas, empresas de investimento, a Hot Milhas, empresa de milhas, e a Max Milhas, que ela anda individualmente, segundo ela, ela trabalha fora do contexto junto a Hot Milhas e Max Milhas, mas também faz parte do grupo da parte finanças, né? Pois bem, sabendo tudo isso, os usuários cresceu aquela vontade, né? Depois que veio a pandemia, ficaram em casa, começaram a comprar cursos de milhas e outros mais, e começaram a entender a forma de ganhar dinheiro com o cartão de crédito, principalmente comprando milhas, ganhando milhas de cartões de outras plataformas como Uber, sites de hotéis, refeições, turismo e outros mais, na qual a pessoa ganhava milhas, juntava milhas e então vendia para a Hot Milhas, que é o maior site de compra de milhas hoje, junto às suas parceiras hoje no país. Pois bem, no dia 18 de agosto de 2023, a Hot Milhas suspendeu as passagens Promo e Flex, dando a essas pessoas aquele choque. Setembro, outubro, novembro e dezembro, essas pessoas não iriam mais viajar. Depois, a Hot Milhas viu o boom que deu à internet, eles fizeram então uma campanha divulgando vouchers promocionais, naqueles vouchers que você pode inserir na hora de comprar uma nova passagem. No entanto, quando a pessoa aceitava o voucher, as passagens já tinham sido elevadas ao preço de uma forma surreal. Então algumas pessoas não conseguiriam usar o voucher para comprar uma outra passagem. Pois bem, aquelas pessoas que aceitaram o voucher e tentaram comprar a passagem, muitas delas não conseguiram comprar porque o voucher foi bloqueado. Ou seja, a Hot Milhas impedia que você usasse o voucher. No entanto, aquelas pessoas que aceitaram o voucher, que teve 1, 2, 3 vouchers, só podiam usar um voucher dos 3 que tinham ganhado, dos 4 ou mais que tinham recebido. Então, você não conseguiria juntar todos os vouchers para comprar uma passagem, e sim apenas um voucher por passagem. Quando mais de 40 mil pessoas aceitaram o voucher e foram então usar o voucher, não conseguiram usar, foram bloqueados. Depois, a Hot Milhas ela vem e coloca um bloqueio no site para compra de milhas, impedindo que você fizesse consultas. Repercussão alta, gigantesca na internet, Hot Milhas volta e libera o site para você então vender as milhas. Mas a repercussão está muito alta já na internet. Bem, a Hot Milhas então entra com uma ação de recuperação judicial. Ela entra com a recuperação judicial para que ela tenha um fôlego e para e cessa os mais de 16 mil processos judiciais até aquela data. E aí o que acontece? A Hot Milhas ganha aí nessa ação. Ela consegue junto ao fórum lá em Belo Horizonte que conseguisse então essa liminar, dando a 123 Milhas, Hot Milhas e grupos coligados, então essa recuperação judicial. Nesse período de 6 meses, a Hot Milhas ela fica então
impossibilitada, né, de receber cobranças e tudo mais. Então, ou seja, você pode entrar com uma ação, mas não vai afetar o grupo, né? Você pode entrar com uma ação judicial, você pode pleitear isso, aquilo, mas eles estão blindados pelos 6 meses agora. Até que eles criam um processo e mostrem o quanto eles podem pagar. Bem, nesse meio tempo, existem aquelas pessoas que compraram a passagem aérea da 123 milhas que foram emitidas com milhas da Hot Milhas. E algumas pessoas foram para o aeroporto poder viajar. E esse é um dos pontos principais do vídeo. Eu contei tudo isso até agora para vocês, para que vocês entendam o tamanho da situação que está acontecendo. E aí, essa pessoa, esse membro, foi para o aeroporto, ele comprou a passagem da 123 milhas, e essas milhas foram, essa passagem foi emitida com milhas, que foi provavelmente da Hot Milhas. E quem vendeu as milhas para a Hot Milhas sabe para quem foi que vendeu a passagem, porque ele recebe um e-mail, né, informando que a passagem foi emitida para fulano de tal, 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 dia tal, tal, tal. Com a situação da 123 milhas e Hot Milhas para quem vendeu as milhas para a Hot Milhas, e eles não estão repassando o dinheiro das milhas que foram compradas, o que aconteceu? Os clientes começaram a ficar furiosos, né? Quem vendeu as milhas queria o dinheiro, perdeu. Porque muitas dessas pessoas, talvez vocês não saibam, eles não ganharam milhas somente do cartão de crédito. Eles compraram milhas do cartão também. Eles pegaram o cartão de crédito, foram lá no site e comprou milhas por um preço de R$14 e vendeu por R$22. Só que ele pagou 14 e vendeu por 22 e não vai receber nem 14 nem 22. Então ele está furioso porque o cartão já está atrasado, provavelmente vai para o SPC, talvez vai perder o cartão de crédito. E aí aconteceu o quê? Para criar então uma outra situação pior para tudo isso que eu acabei de falar para vocês, eles estão cancelando as passagens que foram emitidas pela Hot Milhas. Porque por mais que a Hot Milhas foi ela que comprou as milhas e a 1, 2, 3 milhas vendeu a passagem, o dono da conta continua sendo essa pessoa. E essa pessoa cancelou as passagens desses clientes. Ou seja, estão acontecendo agora também cancelamento de passagens aéreas, mesmo que não seja passagens promo. Passagens mais baratas que vocês compraram pela 1, 2, 3 milhas estão sofrendo cancelamento pelo cliente da conta. Ou seja, o que eu deixo como sugestão para vocês é, antes de vocês irem fazer a viagem, certifique-se que essa passagem não foi cancelada. Porque você pode chegar no aeroporto e o usuário cancelar a sua passagem e você não embarcar. E ali não tem o que fazer mais, né? Então a sugestão é, antes de você, que comprou a passagem, ir para o aeroporto, certifique-se, né, que a sua passagem não foi cancelada. Segundo, entra com o bilhete na mão, o número de reserva, entra no site e confirma se está cancelado ou não. Porque o proprietário tem acesso a tudo isso, dos seus dados, tá? Outra coisa, você que é usuário da conta, não faça isso. Por quê? Você pode ser penalizado por uma ação judicial, você pode ser penalizado por perder a conta, porque a companhia aérea, ela pode descobrir que você emitiu passagem para terceiro e cancelou a passagem e fazer uma auditoria na sua conta e verificar que você vendeu para a Hot Milhas. E nesse caso, você pode ser suspenso por 6 meses ou perder a conta. Como agora eu estou mostrando para vocês o que aconteceu com a Azul. Sua conta está permanentemente suspensa. Movimentação reincidentes em sua conta infringiram o regulamento do programa de fidelidade Tudo Azul e por esta razão sua conta estará permanentemente suspensa a partir do dia 31 de agosto. A cláusula 4, que dispõe sobre cancelamento, suspensão e exclusão, veda o título do programa Tudo Azul negociar ou comercializar seus pontos com terceiros e outras empresas, bem como qualquer conduta contrária ao previsto ao relatório, ao referido regulamento, regras estas previstas e divulgadas e aceitas pelo participante. Você poderá utilizar sua conta normalmente até o dia anterior à data da suspensão. Então isso está acontecendo com as pessoas que fizeram a venda para Hot Milhas, para outras empresas, e também movimentação suspeita na conta do programa de fidelidade. Por isso eu falo para vocês, você que já vendeu as milhas para a Hot Milhas, você tem 6 meses aí de espera para que a Hot Milhas crie um processo, mostre para a justiça que há poder de barganha para poder fazer os pagamentos dos credores. Sabemos que hoje a Hot Milhas tem para pagar em credores mais de 2,4 bilhões
se torna muito difícil agora, a 1, 2, 3 milhas e Hot Milhas e o grupo coligado, a conseguir honrar esses pagamentos, uma porque eles devem para o Bradesco, para o Banco do Brasil, para o Itaú, para o Santander, devem para pessoas físicas, para as pessoas jurídicas, devem para os clientes, devem para funcionários. Segundo a matéria do G1, essa recuperação judicial é a maior de todos os tempos no país. Então, você pode ver a matéria aqui do G1, publicou, que fala sobre isso também. Por isso eu falo para vocês, a sugestão é não cancele as passagens dos clientes. Você já entrou nessa, você sabia dos riscos, porque quando você assina o contrato, você faz uma venda dessa sabendo dos riscos que você tem, você já arcou e sabia do que você poderia passar. Quando você entrega a sua senha para uma empresa que você não conhece e quando você passa o seu login de acesso, senha de resgate para uma empresa, quando você passa o seu e-mail, CPF, nascimento, endereço para uma empresa que você não conhece, para que você leve vantagens na venda de milhas, você sabe o risco que você estava correndo. Uma porque você sabe muito bem que a sua conta pode ser cancelada da Smiles, da Azul e da Latam. Portanto, neste caso, que você já sabia dos riscos, eu aconselho você não cancelar a passagem. E aconselho você a deixar rolar até que isso tudo aconteça. Chame um advogado, passe a sua situação, mas não entra com ação você mesmo contra a empresa por conta própria, porque você pode ter uma reviravolta e pagar pelas penalidades ainda. Então a minha sugestão é, chame um advogado, converse, passe tudo isso acontecendo, deixa registrado, entre com ação, né? Não tem nenhum problema, mas dificilmente, neste momento, você vai conseguir alguma coisa de imediato, tá certo? Então tá aí a explanação, essa analogia que eu fiz para vocês do vídeo, referente a 1, 2, 3 milhas, o que está acontecendo e o que vai vir acontecer lá na frente pelo nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.